Que legal, gente. Manaus precisa de um governo de competência, seriedade e transparência. Por isso sou 10, sou Silas Câmara, sou Coronel Amadeu. Bem, eu voto no Silas porque ele tem o melhor projeto para a cidade de Manaus e um projeto inteiramente viável. Voto também porque ele tem muita experiência para fazer o melhor para o Manaus. Eu voto no Silas porque ele tem a melhor proposta para essa cidade. Com Silas prefeito, eu vou ser prefeito! Vote Silas, vote 10.